O Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás aprovou 35 processos da pauta número 85 da tarde de quarta-feira, 10 de julho. Presentes no plenário, o presidente Joaquim de Castro, os conselheiros Daniel Goulart, Francisco José Ramos, Valcenor Braz e Sérgio Cardoso, os conselheiros substitutos Pedro Bastos e Laércio Amaral e o procurador-geral do Ministério Público de Contas, Henrique Pandim. O conselheiro Humberto Aidar e o conselheiro substituto Flávio Luna participaram remotamente. O secretário de plenário, Gustavo Melo Parreira, anunciou os processos em pauta e os inscritos para sustentação oral. Fizeram uso da palavra a procuradora do município de Goiânia, Camila Matsura Lima, e os advogados Mário Márcio Silva, Pedro Paulo Moreira e Paulo Heron. O secretário de Mobilidade de Goiânia, Marcelo Torrúbia, que acompanhava a sessão, também ocupou a tribuna e respondeu algumas perguntas dos conselheiros Valcenor Braz e Daniel Goulart. A sessão foi transmitida ao vivo e pode ser revista no canal do Tribunal no YouTube. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.